Olá, amados, graça e paz da parte do nosso Senhor Jesus Cristo. Nós da família Evangelizar Nossa Missão, estamos chegando ao final de mais um dia e queremos convidar você e a sua família a fazer conosco um momento de reflexão de como foi este dia. Queremos voltar o nosso coração para Deus, pedir que o Espírito Santo nos ilumine para que nós possamos nos lembrar de tudo aquilo que aconteceu hoje, nos reportar algumas situações, para que possamos olhar devagar, possamos olhar com profundidade aquilo que nos aconteceu e entregar tudo nas mãos do nosso Deus e poder dizer ao nosso Deus: ó Senhor, obrigado pela chance que o Senhor nos dá mais uma vez de viver este dia. Obrigado pela chance que o Senhor nos dá mais uma vez de ser melhores. Nós queremos ser melhores, Senhor, ainda na nossa dificuldade, ainda no pecado, ainda que nós vivamos tantas escravidões ainda, Senhor, na nossa vida. Tantas coisas nos prendem que não são aquilo que vem de Ti, Senhor. Tantas coisas nos afastam do Teu amor, da Tua graça, e nós muitas vezes não percebemos, porque nós olhamos rápido demais para essas situações. Então hoje nós queremos olhar devagar tudo aquilo que nos aconteceu. Hoje nós queremos olhar com os Teus olhos. Hoje nós queremos olhar com a forma que o Senhor nos vê, Senhor. E Te agradecer. Obrigado, Senhor. Obrigado por mais esse dia de vida. Obrigado por tudo que nós vivemos. Obrigado pelas pessoas que estavam à nossa volta. Obrigado por tudo aquilo que o Senhor nos deu, Senhor. Obrigado pelas oportunidades. Muitas vezes nós queremos só ver a graça e o milagre acontecerem, mas nós não olhamos as oportunidades. Então, obrigado pela oportunidade, Senhor. Muitas vezes aquilo, as coisas que não aconteceram ainda nos fazem rezar, nos fazem estar mais de joelho. E isso é uma grande oportunidade, Senhor. Obrigado, Senhor. Que nós possamos continuar assim, nos colocando de joelho, Senhor. Nos colocando diante de Ti, que é grandioso, que é poderoso, e esperando que todas as coisas venham de Ti. E se não vieram, não chegou a hora ainda. E se não vieram, é porque não era o melhor para nós naquele momento. Que nós possamos agradecer nesse dia por isso, por aquilo que não aconteceu ainda. Porque a Tua hora e o Teu momento são sempre os melhores. Os Teus planos para nós são sempre os melhores. E se o Senhor não estiver nestes planos, nós não queremos vivê-lo, Senhor, porque o Senhor tem o melhor para nós. Então, muito obrigado, Senhor, obrigado por este dia. Nos perdoa pelos nossos erros, nos perdoa pelas coisas erradas que nós estamos fazendo, pelos pensamentos, pelas atitudes, pelas maldades, por muitas vezes querer, até desejar mesmo, Senhor, no nosso coração prejudicar o outro. E muitas vezes no nosso coração vem: mas ele é uma pessoa muito ruim, essa pessoa me fez muito mal. Não importa, Senhor, é Teu filho. Nós queremos aprender a perdoar. Nos ensina, Senhor, quantas vezes forem precisas, Senhor. Os 70 vezes 7, o infinitamente, Senhor, nos ensina a perdoar. Nos ensina a ser mais amorosos, mais atenciosos com aqueles que nos amam. Nosso dia tem sido tão corrido, Senhor. Temos tantas coisas para fazer, às vezes nós nem damos conta de tudo aquilo que nós temos que fazer no nosso trabalho, na nossa casa, na nossa vida pessoal. E muitas vezes nós deixamos de dar atenção a quem nós tanto amamos, Senhor. Então nos ensina, Senhor, nos ensina, nos perdoa. Nós queremos que o Seu coração misericordioso hoje nos perdoe. Assim como nós perdoamos a quem também nos ofende, Senhor. Que seja essa a medida que o Senhor utilize conosco. E nós pedimos que nesta noite o Senhor nos cure, o Senhor nos liberte. Nós queremos ser livres, Senhor. Nós queremos ser livres e estar aos Teus pés sempre, Senhor. Nós queremos estar ligados a Ti, Senhor. Nós queremos sentir falta da Tua presença, Senhor. Por isso esteja conosco aqui nesta noite. Nos abençoa, nos guarde, nos proteja de todo mal. Queremos também pedir a presença da nossa Mãe Maria,
intercessora maior, mãe de Jesus, mãe, fica conosco nesta noite, nos ensina a sua docilidade, nos ensina a esperar sempre do Pai, no silêncio, na oração. Nos ensina a pedir sempre que os milagres aconteçam, que as talhas se encham. Enche as nossas talhas, Mãe, através de Jesus, através das mãos de Jesus. Enche as nossas talhas para aquilo que está faltando na nossa vida. Nos falta muitas vezes obediência, adoração, Mãe. E nós queremos te pedir, faça isso por nós, Mãe, nos ajude. Seja a nossa intercessora maior. E abençoe também a nossa noite, a nossa casa. E que o dia de amanhã já inicie com a tua presença, Mãe, com a presença do teu Filho Jesus. Que assim seja. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma santa e abençoada noite a todos nós.